local. Marcou. Isso. Deixa eu afogar aqui assim, ó. Aí a gente vê. Aqui, ó. Vem pra mim. Não, aqui, aqui que tá passando, ó. Abre isso aqui, vem, tá, é. tá aberto não. É. Aí não vai sair nunca. Não, mas é. Isso. Pronto. Aí porque tem que abrir bem pro seu pé sair por ela frente. Vou tirar aqui primeiro. Tá bom, chefe? Pegou em nada. Ok? Alguma marcação? Eu meio lá de cá, meio ruim de vista, mas acho que não pegou nada. Aqui tem alguma coisa pra estar aqui. Não. Aqui um pouquinho. Isso aqui é daqui, ó. Né, ó? Ou é a impressão minha? É daqui, ó. É. Dessa parte aqui, ó. Da lingueta. Porque isso aqui tá dentro, aqui dentro da lingueta, ó. A gente bota de novo pra tirar qualquer dúvida, viu? É. Mas é a lingueta. Ou é a meia dobrada. Você é a meia dobrada. Entendeu? Não, ou é um volumezinho. Não, a minha fina é igual essa outra. Pronto, é a melhor mais fina, né? Eu vi aqui. Aqui não tá marcado nada do filete. Não, o ideal é uma meia grossinha assim mesmo. É, uma colchoadazinha mesmo. Por isso que a gente pede só pra puxar bem. Certo. Tá certo? Deve ter ficado.